Pegar um peixe grande agora. Nossa, aí vinha! E era grande, viu? Hoje parece que vai vir peixe grande aqui, hein, que eu já perdi um grande. Você vai fazer um anzol grande. Eu tenho um anzol grande aqui. Vou pegar ele, qualquer coisa. Uhum. Tô vendo que os grandão tá com fome hoje. Tá. Ai, quase. Sim, é. Oh, Ai, meu Deus, que gracinha. pequenininha. Olha, gente, outra pequenininha. Vamos soltar, peraí. Olha, galera, pequenininha. Eita, soltar. Vai embora, pegar mais. Ai, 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 ai. Pegou, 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 pegou. Pitela. Pitela. Deixa eu ver. Mais uma, gente. Ei, meu bem, você tá muito esperto, hein? Pegou mais uma grandinha. É, tá achando anzol mesmo, que você só pega aí. É, pega só peixe maior, eu peço só peixe menor. Vamos lá ver, pera aí. Soltar ela. Troca o anzol. Vou tacar meu anzol, qualquer coisa. Aí, galera. Maiorzinho. Vai embora.